nesse planeta, né, mano? Infelizmente as pessoas nesse mundo não enxergam nada ao seu redor. Eles passam em cima de tudo para cada vez mais ter um lucro maior. Acha que pode fazer tudo com o nosso planeta. Destruir a fauna, a flora, escravizar a mulher, destruir os rios e os oceanos. O que querem os homens?
Temos que lutar, temos que agir contra todo este mal que está aí. Yeah!
Thank you.
Música.